eu me lembre. Jet Motors? É. Tem o SUV ou é Tem dos dois. Tem dos dois. Caramba, velho. De braço pra nós aí. Elétrico aqui já, né? Teto solar, você tem que filmar essas coisas também, não? Bom, deixa. Não, tá aberto já. Tranquilo. Simples. Tá. Qual que é o melhor jeito de sair daqui? Como que a gente sai? Só sai por aqui, né? Isso, sai sempre pra direita. Por que ele mexeu ali? Ele mexeu porque o senhor tá, colocou ré, ele ajusta pra dar ré. Olha lá. É pra você ver, e aí se for o caso pra... No caso de fazer baliza e tal, ele vai estar baixo, né? Pra você ver a guia. Auxiliar de ponto cego. Isso tem todo o Toyota Safety, né? Isso, pacote Safety Sense é o controle reto aqui. Da perto? Da frente. É, essa que é a minha dúvida. Uhum. Beleza. Aí a gente vai. Por que tem esse B aqui? Ó, nunca vi esse B. O quê? Um B aqui. Essa é novidade pra mim. Se eu deixar só no elétrico? Não, ele não tá habilitado. Ele é automático, na verdade, assim, ó. Conforme o senhor tá andando, agora não, porque ele não tem bateria pra suprir. É outro carro já. É mais sossegadinho. É só elétrico agora. Uhum, entendi. Ali que sai? Isso, sai do lado das motos ali. Parece até mais macio, não sei se é porque a gente anda mais devagar, né? Esse aqui tem que ter as baterias embaixo e tem mais gravidade, né? Mais, mais no chão que o outro. Senso de gravidade, né? Fica no debaixo do banco traseiro ali. Fica, né? Igual o sedã. Igual no Prius também. Eu tinha vontade de ter um Prius usado. Mas não tive coragem. Por que, velho? Medo de quebrar na mão? Ah, usado já é outra coisa, né? Quebrar não, né? Eu também acho difícil da BO. Uma que o Toyota dá uma garantida boa, né? Ah, e esse aqui hoje? A garantia é 5 anos, né? Mas a bateria é 8 anos, não é? Sistema híbrido inteiro. 8 anos daí, né? 8 anos. O que, que vocês dizem sistema híbrido? Tem motor, motor e câmbio ou só o motor elétrico? Motor elétrico, né? Dois motores elétricos e as baterias ainda. O sistema completo, né? Se deixar de puxar, de carregar. Uhum. Isso é importante. Abastecendo. Bateria. Tá carregando a bateria. Dá uma puxada aqui, ele vai só pra combustão daí, né? É, o torque maior ele joga pra combustão. Ele tem de onde tirar, né? O sedã primeiro é convencional, né? Esse aqui acho que não, né? Não fica tão atrás, tá vendo? Não, é bom. É bom. Eu achava que seria menos. É, então, o meu ponto foi esse também. Cara, mas olha, por ser elétrico, todo mundo fala que é meio xoxo e tal, não é não, velho. O elétrico ele tem arrancado, mas ele não. Tipo, numa estrada que você senta, né? Que ele não mantém tanto ele assim. Ele tem o torque X, mas ele. O híbrido, né? Isso aqui acho que é 70 cavalos, uma coisa assim, né? O motor elétrico dele. 92 o elétrico. 92 o elétrico. Uhum. Esqueci de olhar aqui, mas é. O quê? A hora que eu dei a puxada, olhar aqui no... No eco? Uhum. Seria aí, ó. Olha lá, power. Entendi. Do eco. Daí ele vira como se fosse um... Isso aí. Ele vai pro combustão, né? Então o eco dele vai embora na hora que você mete o pé.
É legal pra você manter uma média, pra você andar numa velocidade X, usar um controle, né, de cruzeiro adaptativo, aí você vai ter uma economia absurda mesmo. E a questão de frenagem também, né? De recarrega na frenagem. Na hora que você frear, você vai ver aqui que é o verdinho lá. Ó, ó lá, verdinho da roda pra bateria. Entendi. Baita num carro, né, cara? É, gostoso. E eu ficaria na dúvida. Porque o outro tem uma puxada boa, né? Só forte, que... né? Esse aqui tem questão de fazer, né? Olha desse carro, cara. Fazer uns 18 na cidade, imagina. Imagina, 18, 19, acabou o BO, né, de combustível. Pode custar R$10, você tá pagando 5 ainda. Não sei se você viu o comparativo que a 4 Rodas fez do sedã, né? Do híbrido com a gasolina. Mas lá no... No início. Não, lá em São Paulo, no congestionamento de São Paulo. E aí? Ele fez 24. O híbrido. Isso, porque quanto mais congestionamento, mais é, usa o sistema, né, dele. Uhum. O outro fez... 6. Por aí, não, 7, uma coisa assim, sabe? Mas nem, não tem comparação, né? A estabilidade do carro, bicho. Esse que eu achei absoluto nele, assim. Aqui é outra puxada bonita, se você quiser. É, agora parece que faltou um golinho, né? Parece? Ele tem um... Ele vai, ele pula, ele só... É, depois mas depois ele vai, ele sossega, sabe? É, e o combustão não, mas você viu? O combustão ele pula e continua... Ele pula e continua puxando. É, continua puxando. Só que a proposta é outra, né? É outra, é outra. Pra ser ruim, 80 km. Por hora dentro de uma quadra, pô. Menos que uma quadra. E vai. É nosso, né? Nossa. Acabou. Ah, ele tá lendo as faixas. Não. Tá reclamando que eu tô passando da faixa. Tem que dar uma freada boa nele. Aqui. Ele segura. Daí recarrega aqui. Agora eu tô usando só o elétrico. Agora junto, ó. O silêncio desse carro, só no elétrico, que delícia. Muito bom. Deixasse. Bem isso mesmo, você dá um totalzinho pra frente e passa. Mas vai que né? Pega uma rodinha dessa, né? Arrisca uma rodinha. Ah não, né? Esse vem de Sorocaba? Alguém riscou de caneta aqui. É Sorocaba, né? Esse aqui, né? Sorocaba, esse é. E o sedã é de outro lugar? Não, daqui, né? Não, mas é as mesmas plataformas, tudo. Não, mas a planta é a mesma, não? É, a plataforma é a mesma. Não, são duas fábricas no Brasil, não são? A que fazia o Etios, né? Vai parar de fazer o Etios e fazer então, esse aqui. Para fazer esse, que é em Sorocaba.
Sorocaba. E o CD é feito onde? Ah, pode ter sido feito lá também. Lá em Dayatuba? Ah, rapaz, agora eu vou até confirmar. Porque todo mundo que fala, fala só da de Sorocaba. É. Eu tenho parente perto de Sorocaba, já estive lá. É tudo junto também ali, né? Dayatuba pra Sorocaba também, gente. Maria, você não gasta nada, velho. Deixa onde tava. Trânsito, fazendo favor, no mesmo lugar lá. Ah, achei que ia ser bem patão, não é? Não. A pessoa tá ciente que é híbrido, né? É. Eu também achei, falei, mas meu, não tem tanta diferença assim, né? Igual o povo fala, igual, né? Olha, isso aqui é raro de achar, hein? Uma cabine simples ou não? Okay. Tem cabine simples? Ih, cabine simples eu nunca vi. Essa tem, versão básica, hein? Puxa, só precisa deixar isso gravar, isso aqui seria uma ótima. Mas andando não, né? Parar. Não, só gravar. Estática, né? Chave. Tá aqui. Fala. Ligadão. Vai gravar do jeito que tá aí, na cabeça? Esqueci disso e disso. Segura aí, freio.